fica dentro madrugada. O silêncio, negra solidão, dilacera o coração. Meu nome é Ubiratã Carlos Gomes, nasci em Cachoeira do Sul no dia 16 de agosto de 1953. Não nasci sozinho, veio junto comigo, veio meu irmão Tiaraju Carlos Gomes. Mas vocês moravam onde? Meus pais moravam na Porteira 7, que era a Boa Vista, né? Chamado Boa Vista. E morava nesse lugar que chamava Porteira 7, que era as terras do meu avô. Meu pai tinha uma casinha ali, morava perto da casa da minha avó. Minha avó caminhava, saía numa porteira, caminhava assim um pouco, uma descida, e estava na casa da minha avó. Fomos criados ali, né? Até os 7 anos. Depois dos 7 anos nós íamos para Cachoeira, parávamos numa casa que morava, a minha família por parte de pai morava, era uma casa grande, era um sobrado grande. Então morava assim, tinha núcleos, assim, tinha a família do tio Leone, a família do tio Pérez, a avó e a família do pai. Isso para poder ir para a escola. Isso, aí ia para o período escolar, né? E depois, quando terminava o período escolar, nós voltava de novo para Boa Vista. Tempo, né? Isso foi, assim, até a adolescência, mais ou menos, assim, era essa a rotina, né? Uma das grandes coisas para nós, assim, que nos abriu muito a cabeça, foi ter descoberto a revista O Cruzeiro, que meu pai tinha uma coleção muito grande da revista O Cruzeiro, né? E no Cruzeiro tinham vários desenhistas. Tinha o Pérez, que desenhava o Amigo da Onça. Tinha o Van Gogh, que era o Milor Fernandes. Tinha o Carlos Estevão, que fazia uns personagens super populares brasileiros, assim, do Rio de Janeiro e tal. Tinha muita coisa, muita informação dentro daquela revista, né? Por intermédio de fotos, ilustrações e tudo mais, né? Inclusive tinha um texto que saía, que era Os Retirantes, que era ilustrado pelo Portinari. E as ilustrações do Portinari, geralmente na revista, eram duas páginas, assim, da revista Cruzeiro, né? Então, porra, ficava um troço desse tamanho aqui, mais ou menos, né? E aí nós começamos com esse negócio do Portinari. Nós tivemos a ideia de ir para baixo do porão, que era super escuro, assim, que tinha um porão embaixo da casa, assim, que era onde guardava as vigas, algumas tábuas e tal, para alguma reforma, possibilidade de reforma, que tinha sobrado do material da construção da casa, né? Era uma casinha de madeira e tal. Então ficava nesse porão aí. Então um entrava nesse porão, ia lá pro fundo e pegava a revista. Primeiro pegava a revista, né? Marcava onde estavam essas ilustrações, pegava, sei lá, 10 revistas, levava para baixo do porão e apresentava essas 10. Aí como é que fazia o outro para ver o coisa? Pegava um espelho do lado de fora e alumiava com o espelho aquela foto, né? Aí quando dizia, tá, sei lá, olhou, já viu, tal, não sei o quê, baixava o espelho, aí o outro pegava a outra revista, abria e fazia, aí tu tá pronto para ver, né? Então, e aí então aquilo foi um brinquedo assim nosso, né? De por muito tempo durou essa história, né? Do que também ao mesmo tempo era uma coisa mágica assim, né? Num troço no escuro, e aí tu com a luz aqui tu alumiava lá e tal, sei lá, era uma forma de para te ver que tipo de brinquedo que a gente tinha, né? Muito legal, assim, era muito interessante. A partir daí a gente começou a se interessar por desenhar e tal, né? A gente já desenhava, assim, um pouquinho e tal. Mas aí, com a descoberta dessa revista, a gente começou realmente a se dedicar ao desenho, assim, né? Teve incentivo do Matias, de vocês, que foi bem importante. Né? Mas aí depois, isso aí foi depois, porque aí com a escola a gente ia bem na escola, entende? Na primário, assim, por exemplo, primário a gente fez super bem, assim, a gente era super bem, como é que se diz? A nossa cotação dentro do, né, do número de alunos, assim, era sempre super legal, assim, tirava primeiro lugar da turma, ou segundo lugar, era eu, o Tiaraju, era sempre aquela coisa, ou era um, era outro, entende? Então, mas aí depois a gente foi pro ginásio, quando a gente entrou no ginásio... Aí já é com que idade? Isso com, deixa eu ver, eu acho que deve ser uns 12, 13 anos, por aí, entramos no ginásio. Aí no ginásio, e aí o troço começou a... O ensino começou a deringolar. E a gente estava cada vez mais artista, entende? Que a gente já estava assim, se dando conta assim, de dedicar mais a arte, assim, no sentido de levar mais a sério, entende? De tentar fazer outras coisas e tal.
Aí começamos a fazer umas campanhas, assim, que era do clube que a gente frequentava e tal. Volta e meia tinha alguma coisa, alguma festa no clube, algum encontro, alguma coisa. A gente já se propunha a fazer os cartazes e tal. E fazia os cartazes e distribuía pela cidade. Tu passava orgulhoso naquelas vitrines, encontrava o teu cartaz ali. Os primeiros trabalhos. Primeiros trabalhos, assim, né? Depois a gente fez muito trabalho também para a Faculdade de Belas Artes, que tinha na Praça de Cachoeira, tinha a Faculdade de Belas Artes, que foi a nossa primeira escolinha de arte, assim, que nós fomos posto por essa tia, a tia Nira, né? Que a gente, assim, é eternamente grato a ela, né? Pela questão, assim, do esforço que ela fez para nos botar no trilho, entende, da arte, assim. Eu agradeço, a tia Nira é uma das responsáveis. E foi nos livrando da família, assim, foi ajeitando a família. Não, para aí, os caras são artistas, deixa os caras aí por aí que eles estão indo bem. Como meu pai dizia, tudo que eu juntei foi para deixar para vocês, agora vocês não querem nada com isso aqui, entende? Quer dizer, o que eu faço com isso aqui agora? Quer dizer, eu passei batalhando para, né, para vocês e tal, e agora vocês dois pegam e abandonam total, não querem nada com esse negócio aqui, né? Pois é, não queremos ir para a cidade, né? Eu quero ir para a cidade, mostrar meus desenhos lá na cidade, fazer assim. E aí foi indo. Eu me lembro que no enterro do meu avô, meu avô materno, o Arthur Carlos, a tia Nira tinha levado um amigo, aliás, veio uma amiga dela de Porto Alegre, que era artista plástica, e foi visitá-la, né? Assim, coincidentemente, o meu avô tinha falecido, né? E ela foi junto com a tia Nira, que era, claro, conhecida, amiga da família e tal. Aí nós íamos indo no enterro, assim, o enterro saía do hospital, fazia uma volta assim, entrava numa outra rua e ia até o cemitério pela lateral, assim, né? Então tu fazia aquela caminhada, tu saía do coisa, as pessoas carregando o caixão e tal. Não era um carro, né? Era... E a gente caminhando, assim. Aí eu me lembro que a tia Nira vinha atrás da tia Nira e dessa senhora, que era artista plástica, né? E a tia Nira disse assim, mostra para trás assim, para a amiga dela, disse assim, esses são os artistas da família. E a mulher olhou assim e disse, e o que eles estão esperando para ser? E aí a gente, bateu um troço. Claro, nós, a gente, assim, do jeito que a gente está indo, a gente não é artista, a gente vai ter que, sei lá, planejar uma parada aí assim para ser artista, entende? Aí nós marcamos a nossa primeira exposição. Que aí foi, claro, toda uma batalha. Foi aquele negócio que nós tínhamos, produzimos a exposição, né? E aí foi uma experiência super legal e a partir daí não paramos mais de desenhar, né? O desenho, assim, ocupou grande parte da nossa vida, né? Um grande período da nossa vida, assim. Nós começamos a desenhar e começamos cada vez mais apaixonados pelo desenho, né? Solidão de lacer.